Olha aí, comadre, Thelminha. Gelado pra caraca. Tá maluco. É o Felipe, Paulo. Tá doido. Volta aí, tá bom, Lucas. Como é que tava lá? Eu tô vendo. Só a minha cabeça. Aquele negócio de silvisco lá. Cara, tem que tá vermelho, parece que vai estourar. Não, meu corpo gadinho não. É o puro, puro camarão. Eu gostei. É? Só a cabeça aqui. Angela, sabe? Já. Mas fora isso, é muito bom. Sit down. Mãe! Praia gelada, eu vou pular de paraquedas. Olha pessoal, eu quero dar a minha humilde opinião nessa praia aqui. Aqui diante da minha nora, hein? O maior medo aqui nessa praia é o arrastão. Gente! O arrastão é que ele vai fazer, né? Olha, gente, isso aqui é bênção demais. É só família que você vê. E eu invadindo o canal da Vanessa de novo. É só família com criança brincando. Que grande é o mistério. Não tem essa, entendeu? Nada de arrastão, gente. Nada de funk. É isso que me faz gostar desse país aqui. Oh, glória a Deus que Jesus é bom. Não é não, Vanessa? Okay. Um funkzinho é bem, né, Vanessa? Fala Deus aí pra gente. Funk não dá nem pra considerar música, lixo. Bolsonaro vai entrar e funk será proibido. Ô, oh, glória! Na praia nos Estados Unidos, todo mundo bota os lixos nos seus devidos lugares. Aí quando acaba, o mistério, aí pode tomar banho, lavar as crianças. Free 99. Não é não, Lucas? Gostou da praia, Lucas? Hã? Tá com frio? Água gelada, né, Lucas? Fala, eu... Tô com frio. Ô, glória. Peraí.